Olá pessoal, eu sou a Deise do blog e canal Deise Bordando a Vida e hoje eu vou ensinar como fazer essa máscara de tecido. Ela é dupla face, você também pode usar duas estampas diferentes para confeccionar. Eu vou deixar o molde nas medidas de adulto, adolescente e infantil. Lá vai ter as idades também que servem cada um desses tamanhos. E, bom, é isso. Todos os materiais para comprar vocês encontram no site do Bazar Horizonte. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo também, caso vocês queiram acompanhar. Vou fazer também uma postagem no blog explicando um pouco mais sobre a máscara. E aí, o link também vai estar disponível para vocês aqui na descrição. Qualquer dúvida, sugestão, vocês podem deixar aqui nos comentários que eu vou dar uma olhadinha e respondo. Beleza? Então vamos lá. Nós vamos utilizar tecido. O molde, uma caneta ou giz para riscar o tecido, aqui eu não tenho giz, então vou usar a caneta, uma tesoura e dois pedaços de elásticos de 14 centímetros cada. Eu vou riscar o meu tecido pelo avesso, porque como ele é bem estampado, pode ser que não apareça tanto o meu risco aqui do lado da estampa, vai ficar mais difícil. Então, pelo avesso, vai ficar mais fácil de enxergar o risco. Vou dobrar direito com direito. E vou fazer o risco duas vezes. Risquei. Não sei se dá para vocês verem direito, mas aqui para mim tá dando para ver bem. E eu vou cortar os dois. E a gente corta com os dois tecidos, um junto com o outro, e a gente já corta as duas partes. Agora que eu cortei, eu vou ficar com quatro partes. Essas duas e essas duas. E agora nós vamos costurar. Nós vamos deixar do jeito que tá, direito com direito, e vamos costurar toda essa lateral aqui na máquina. Mesma coisa com esse lado aqui. Direito com direito e costuro toda essa lateral, eu vou mostrar para vocês. Se você não tem máquina de costura, dá para costurar à mão também. Nesse vídeo eu tô ensinando a fazer com a máquina de costura, mas se tiver muita gente querendo fazer e não tem a máquina, a gente dá um jeito, a gente faz um vídeo ensinando sem a máquina. Essa parte da costura, ela vai ser feita pelo avesso da peça. E como a gente vai ter uma máscara dupla face, não tem problema que a gente costure com uma linha de outra cor, porque essa parte aqui, essa costura não vai aparecer. Inclusive, se vocês quiserem usar uma parte com tecido de uma estampa e a outra parte com tecido de outra estampa, aí ela vai ficar dupla face. Um lado vai ficar com uma estampa, o outro com outra estampa, e vocês vão conseguir usar dos dois lados. Aqui eu tô fazendo com uma só, mas dá pra fazer dupla face. Vamos então costurar toda essa lateral. Não tem problema que a linha seja de outra cor, porque vai ficar por dentro, como eu já tinha falado. É só fazer uma costura e o molde, ele já tá considerando a margem da costura. Então não precisa se preocupar, é só costurar. O outro lado nós vamos fazer a mesma coisa, eu já costurei o meu e agora eu vou mostrar como que a gente vai juntar um com o outro. Agora que já costuramos a lateral de ambas as partes, vamos cortar o excesso de fio.
Nós vamos pegar um dos lados e virar. E o outro lado nós vamos encaixar em cima desse. Ou seja, direito com direito. E a gente vai alinhar bem essa costura um com o outro. E nós vamos passar uma costura nessa parte aqui de cima. E depois na parte aqui de baixo. Vamos lá para a máquina de novo? Então, deixo bem alinhadinho aqui. Não tem problema se tiver alguma diferença aqui. Só não pode ser muito grande. E vamos passar a costura. Cheguei no final, eu vou costurar o outro lado, que é essa parte aqui de baixo. Finalizada essa costura, nós vamos virar a nossa peça para o lado certo. Vou mostrar para vocês lá na mesa de novo. Então, eu vou e é só coloco meu dedo aqui por dentro, vou até o outro lado e puxo para fora. Já vamos acertando, aqui já vai ser a parte da frente da nossa máscara. Agora nós vamos dobrar essa parte aqui de cima e colocar o elástico. Vamos dobrar, encaixamos o elástico aqui em cima, deixamos ele reto e encaixamos do outro lado. E agora nós vamos passar uma costura por aqui. Nessa parte a costura vai aparecer, então se você quiser usar uma cor parecida com a sua estampa, tudo bem, é melhor. Eu vou passar com branco mesmo, porque a minha estampa também tem umas partes brancas. Então, eu vou passar com branco a costura por esse lado. E nós vamos lá do outro lado e vamos fazer a mesma coisa. Dobramos, colocamos o elástico e passamos a costura. Vamos, então, para a máquina. Dobrei. Vou colocar o elástico aqui na pontinha. Pode colocar um pedaço considerável aqui pra dentro, para que ele não escape. Já vou deixar a parte de baixo também encaixada e seguro. No começo e no final a gente vai fazer um retrocesso para que esse elástico fique bem fixo. E agora a gente faz o mesmo do outro lado. Coloco o elástico. Já deixo aqui dentro do outro lado.
Não se esqueça do retrocesso para que ele fique bem fixo no início e no fim. E agora é só cortar os fios que sobraram e nossa máscara já vai estar pronta. Vamos então cortar os fiozinhos que sobraram. E prontinho, nossa máscara já está pronta. Caso você tenha usado uma estampa diferente, esse lado vai ficar com uma estampa e esse daqui vai ficar com outra. Ele realmente é dupla face, tecido duplo. E fica bem bacana. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que tenham conseguido acompanhar aqui no vídeo. Se tiver alguma dúvida, coloca aqui nos comentários que eu vou responder. Compartilhe esse vídeo para ajudar mais pessoas a conseguirem fazer suas máscaras. E é isso. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um beijo!